quando o programa foi ao ar, esse aqui, no ano passado, ela imediatamente mandou uma mensagem dizendo assim, Fábio, eu quero ir e eu tenho que ser convidado para umas 4 edições do programa só para dar vazão para a quantidade de maluquices que eu tenho para contar. E não é mentira, não. A atriz Monique Alfradique veio! Yeah! Agora, a Monique que passou por uma situação que podia ser uma pegadinha, Monique. Você indo colocar poderia, o lixo, né? Poderia. É, porque às vezes, assim, eu chego da gravação, me dá uma Maria Limpeza sempre de madrugada, tipo, meia-noite, uma hora da manhã. Fale, aí você chegou em casa e aí deu Maria Limpeza. E aí, quero arrumar tudo, enfim. Só que aí eu cheguei em casa, cheguei da gravação, tirei a roupa, enfim, fiquei de calça e sutiã em casa, moro sozinha. Comecei a arrumar tudo, claro, né? Aspirar pó, a louca, mas tudo bem. Aí, final, fui jogar o lixo fora. Uma hora da manhã, terça-feira. Ah, vou assim. Saí, meu apartamento é no final do corredor, dou uma olhadinha só pra esquerda, assim, só pra conferir que o lixo é na direita. Eu dei uma olhada, tava o zelador, ele falou boa noite. Eu falei, boa noite. Eu virei de costas com o lixo na mão, desesperada, entrei dentro da casa do lixo e fechei o depósito. E eu fiquei ali, um breu, eu desesperada, porque eu sabia que ele tava ali fora, eu não podia sair. Você de calcinha e sutiã segurando um lixo na mão. Um lixo grande? Era um lixo meio de banheiro pequenininho que não tampa nada? Ou é aquele lixo de jardim que tapa, de repente, de um princípio de mamilo até um fim de uma, de uma virilha? Ai, resvalou muita coisa ali. Sei. Resvalou muita coisa ali. Sei. Aquele lixo ruim de cozinha que pinga as coisas, ai, sabe? Ruim, tava ruim. E eu presa ali dentro. E aí eu falei, eu não posso sair daqui porque esse cara tá ali fora. E aí eu fiquei naquele breu, aquela água de lixeira ali. Eu pisando, eu tava descalço, eu ali dentro. E aí eu comecei a ficar preocupada se algum vizinho não vai querer jogar fora também o lixo e me encontra ali dentro. É dark room, porra. Aí você fala, é isso, é festa do prédio! E aí eu ali desesperada ali dentro, aí eu comecei a mexer em vários sacos dos lixos que tinham lá e comecei a falar, ah, cadê meu brinco? Pra simular que eu tava ali dentro, pra ele não achar que eu sou louca, eu tava procurando um brinco. Falei, ai, meu brinco? Ai, cadê esse brinco, hein? E aí eu mexia tanto no saco que eu não escutava o barulho do lado de fora. Aí teve uma hora que eu falei, eu tenho que parar pra saber se ele já foi. Aí eu parei de... Não, eu se sou esse zelador... Porque imagina, o zelador tá lá paradão, de boa, no corredor, daqui a pouco Monique Alfradique passa semi-nua... indo pra um dark room, esse zelador sentou, botou uma pipoca e falou, eu vou esperar voltar. Que indo foi do jeito, eu quero ver voltando pra ver se vale nela. Ele é só aqui, ó. Pior ainda. E aí eu fiz o silêncio e eu só escutei ele falando, fala, Roberto, não achei a fiação não. Eu falei, tá aí ainda, não posso sair. Aí eu continuei, continuei a encenação, meu brinco. Era a Monique fingindo que tava procurando o brinco e o cara fingindo que tava procurando a fiação. Ó, Roberto, não achei a fiação aqui não, ele só esperando a Monique sair. Fiação dificílima aqui, não tô conseguindo achar a fiação mesmo, hein? Olha, eu vou ter que ficar aqui mais um tempo aqui. Eu desesperada, eu falei... Aí tem uma hora que eu falei, cara, eu vou precisar sair daqui, eu não vou passar a noite inteira dentro de um lixo, eu não vou passar aqui nesse breu, eu já tava já com medo de barata, de bicho, eu falei, não vou ficar mais aqui. Eu preciso encontrar uma solução. Aí eu vi que tinha outros sacos de lixo lá, lógico. Eu peguei todos os lixos que tinham, os lixos dos meus vizinhos, peguei todos os lixos. E eu fui embora de ré. Falei, ah, esse brinco, hein, que eu não acho. Cadê esse brinco? Cheio de lixo na frente. Não, e ela voltou pra casa com sacos de lixo. Ela foi botar o lixo pra fora e voltou com 3 sacos de lixo. É, uma multiplicação dos lixos. Mas você sabe que depois de um tempo eu fui pegar a correspondência... Eu já tinha esquecido dessa história. Ele falou, e achou o brinco? Olha, yeah. Aí eu falei, e aí, quando eu fui me ligar, eu já tava no elevador. Falei, meu Deus! Ou seja, ele lembra. É, bom, mas o Monique, na vida dele de zelador do seu prédio, acho que foi a coisa mais louca que ele viveu na vida dele. Emocionante. É, emocionante. A mulher dele agora deve estar chateada na casa pensando, ô, seu Jair, você não vai na... Tu fala que trabalha lá no prédio da Monique, mas que ela é muito simpática. Tu não fala que ela sai procurando o brinco por aí de calcinha e sutiã.